Eu sou o Dr. Eduardo Perlin, eu sou o diretor clínico aqui do Oral Único Implantes de Porto Alegre. Hoje eu queria conversar a respeito de uma data especial, que é esse dia 13 de fevereiro. A partir desse dia aí nós vamos estar com uma semana focada nas avaliações de implantes dentários, que é o nosso carro-chefe, aí é onde a gente mais trabalha, onde os pacientes nos procuram devido a um centro cirúrgico equipado, com desfibrilador, oxigênio, monitor cardíaco, todos os equipamentos que são necessários para deixar o paciente seguro, tendo a confiança de estar realizando um tratamento, realizando um sonho, que é ter um sorriso perfeito. Então, para você que ano passado estava em casa e com razão a respeito aí da pandemia que assolou todo mundo, esse ano está voltando à rotina de trabalho, aproveitando ali para realizar novos sonhos, novos planejamentos, agora é o momento também de ter o teu sorriso. Então, para essas pessoas que estão pensando em melhorar a autoconfiança, que estão com algum problema na prótese, imóvel que machuca, incomoda, que perdeu um dentinho ou todos os elementos, nós temos a solução para você. No caso da perda de um elemento, a gente trabalha com um implante unitário, onde pode ser feito um tratamento mais rápido, mais tranquilo, e também para aquela pessoa que quer fazer uma transformação em todo o sorriso, a gente tem a opção do protocolo, que onde com poucos implantes a gente consegue devolver todo o sorriso, toda a arcada completa. Então, são soluções que a gente tem trazendo para as pessoas que buscam melhorar a autoconfiança, transformar o dia a dia. Então, vamos ficar no teu aguardo. Essa semana é especial para você. Vem aqui com a Oral Unique, que aqui cada sorriso é único.